A Trust Wallet pode te recompensar com 100 TWT. E o que é isso, Rodrigo? TWT? TWT é o token da Trust Wallet. Se a gente olhar aqui, ó, na CoinMarketCap, esse token está custando R$6,74. Se você colocar aqui, ó, 100 tokens, dá R$172,90 na cotação atual. Então, esse é o prêmio aí que você vai receber se você ganhar essa campanha da Trust Wallet. Salve, galera, Rodrigo Calaba aqui, esse é o canal Divulgador Cripto. É o seguinte, galera, a Trust Wallet está com essa promoção aqui, ó. Compartilhe seus comentários sobre Trust Wallet para ter a chance de ganhar 100 TWT. Os prêmios vão para os melhores comentários e ideias que são implementados em nosso roteiro. Baixe Trust Wallet Swift e preencha a nossa pesquisa. Então, galera, para quem não conhece a Trust Wallet é uma carteira igual a MetaMask. Eu vou clicar aqui nela, ó. Tem uma extensãozinha, tá? Aqui, galera, ó, a extensão da Trust Wallet, mas também tem um aplicativo. E a Trust Wallet é uma carteira da Binance, galera. Só que essa promoção aqui não é tão simples de ganhar como na maioria dos vídeos que eu posto aqui no canal, certo? Mas por que eu estou trazendo essa promoção da Trust Wallet? Porque essa carteira nova que eles inventaram, a Swift, me parece uma carteira muito boa. E a Trust Wallet tem feito parcerias, feito airdrops aí muito interessantes. Então eu vou criar uma playlist aqui de todas as oportunidades que a Trust Wallet começar a criar, como a Coinbase Wallet, por exemplo, que a gente posta bastante vídeo aqui no canal sobre as missões da Coinbase Wallet. E como a Binance é uma concorrente direta, né, da Coinbase, a Binance é a maior corretora, é a maior exchange do mundo, a Coinbase é a segunda maior exchange do mundo. Então a concorrência ali é feroz, é bem direta, e eles estão investindo bastante no desenvolvimento da Trust Wallet, criando novidades bastante interessantes, inclusive aí, né, premiando os usuários. Então, este é um dos motivos também de eu estar trazendo este vídeo aqui como uma primeira oportunidade de você conhecer a Trust Wallet, participar deste evento promocional. Mas acredito que vão ter muitas outras oportunidades da gente estar ganhando também alguma coisa com esta carteira, certo? E vou mostrar para vocês aqui, ó, como é que faz para participar. Aqui no Twitter, né, você vai clicar aqui neste formulário. Você pode baixar primeiro aí o aplicativo, se você não tiver. E você vai clicar neste link aqui de formulário e vai abrir esse formulário aqui, ó. Aqui vai fazer uma série de perguntas sobre a experiência de utilizar a Trust Wallet Swift. Eu tenho a Trust Wallet, mas ainda não instalei a Trust Wallet Swift. Vou mostrar aqui para vocês como fazer isso para poder responder este questionário aqui, galera. Então, os melhores comentários, as melhores ideias que tiver aqui dentro desse formulário vai ser recompensado com 100 TWT, certo? Galera, é o seguinte, estou criando este aviso aqui depois que eu já concluí o vídeo, porque eu não consegui baixar a carteira que eu vou mostrar para vocês no vídeo, e o formulário desta campanha que eu vou apresentar para vocês precisa colocar o endereço do aplicativo, certo? Então recomendo para vocês aí que já façam o teste primeiro, baixe o aplicativo. Se você não conseguir instalar o aplicativo, não vai adiantar você responder todo o formulário, porque no final vai pedir o endereço da carteira. Então já fica esse aviso aqui de início para vocês, porque eu só percebi isso aqui no final. Mas acompanhe o restante do vídeo aí para você saber do que é que eu tô falando, beleza? Tem uma pesquisa aqui que você pode aqui, ó, dar uma pontuação sobre algumas questões dessa carteira nova, né, da Swift, e também tem algumas partes aqui de alguns comentários que você pode fazer dando ideias do que eles poderiam implementar na carteira, fazendo sugestões críticas também, tá? Então assim, você precisa realmente utilizar a carteira para poder responder esse formulário. Você também pode ler um artigo, ó. Vou deixar o link na descrição do vídeo aí da própria Trust Wallet, que eles apresentam aqui as novidades que tem nessa carteira Swift, galera. E são novidades muito interessantes, como por exemplo essa daqui, ó. Olha só, galera, essa novidade aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, ó. Com recursos como abstração de taxas de gás, transações com clique e chaves de acesso protegidas por biometria. Então, isso daqui, taxa de gás, a gente pode pagar com diversas criptomoedas que estão dentro da Trust Wallet.
e não somente com uma criptomoeda nativa, né? Como geralmente acontece. Por exemplo, se a gente está na rede da Ethereum, a gente tem que pagar com ETH. Se a gente está na rede da Solana, a gente tem que pagar com SOL. Se a gente está na rede da Polygon, tem que pagar a taxa com MATIC. Neste caso aqui, eles estão inovando bastante com relação a isso, porque a gente pode escolher qualquer criptomoeda que tem dentro da nossa carteira para pagar taxa de gás. Então é uma novidade muito interessante essa daqui. Tem essa novidade aqui também, ó, transações com um clique. Eu não sei como é que funciona, mas parece que é uma novidade também, né? Transações com um clique. E chaves de acesso protegidas por biometria, galera. Então aquelas seed frases, né, que a gente salva aquelas 12 palavras, de poder acessar a chave somente com nossa biometria. Então, uma coisa bem interessante. Então estas são algumas das novidades, né, que tem dentro dessa carteira, mas tem muito mais e você só vai ficar sabendo se você realmente acessar a carteira. Mas você pode ler o artigo todo também para acessar outras novidades que eles colocaram aqui nessa carteira, tá? Então vou mostrar para vocês como criar essa carteira dentro da própria Trust Wallet pelo celular, beleza? Vou pegar meu celular aqui para mostrar para vocês agora. Primeiro você tem que baixar, né, a Trust Wallet. Aí você baixa a sua Trust Wallet aí pela sua loja de aplicativo mesmo, ok? E aí vou entrar agora no meu celular para mostrar para vocês como fazer a instalação da Swift. Então vamos lá, galera. Vou clicar aqui para abrir a Trust Wallet. E para instalar a Swift é o seguinte, galera. A gente vai clicar aqui, ó, onde tem em cima do valor aqui, a carteira principal, tem uma setinha. Acompanha a seta que eu vou deixar para vocês aí. Vou deixar selecionada essa carteira principal mesmo aqui, que eu tenho duas contas. Aí para criar uma nova carteira mais Swift, você vai clicar aqui no maisinho aqui em cima, no canto superior direito. Aí vai clicar aqui criar uma nova carteira. Aí você vai escolher essa de baixo aqui, ó, criar Swift Beta. Mas antes de clicar em criar aqui, me lembrei de uma coisa, tá? Eu vi muitas pessoas comentando que não tava conseguindo criar conta beta, porque aí tem um monte de explicação, né? Algumas pessoas já acham que é por conta do aparelho, outras pessoas já acham que é por conta do sistema operacional. Ninguém tem certeza porque tá tendo dificuldade de criar essa carteira. Que na verdade eu nem sei se eu vou conseguir criar também. Vou tentar. Aqui ele faz uma pergunta: o que acontece se a passkey for excluída? Aí você vai dizer essa daqui, ó: eu perderei o acesso à minha carteira e aos meus fundos, né? A gente sabe muito bem disso. Se perder aquelas 12 palavras secretas, já era, né? Eu vou clicar aqui em verificar a resposta. Ó, aí, correto. Vou clicar em entendi, continuar. Aqui eu vou criar um nome para minha carteira, nome simples mesmo aqui, minha Swift. Vou clicar em feito. E aí aqui que a galera tá dizendo que não conclui, galera, ó. Então essa parte aqui de processamento, o pessoal tá dizendo que não conclui. Vou esperar um pouquinho meu aqui. Se não concluir, eu volto direto para finalizar este vídeo aqui, tá? Voltei, olha só. Não sei se vocês conseguem ver aí, tá? Porque eu não tô vendo minha imagem aqui gravando, mas ainda está processando, galera. Eu acho que não vai funcionar. Isso aí comprova o relato que muita gente está falando aqui, não estava conseguindo instalar essa nova carteira beta, tá? E aí o que é que eu vou fazer? Já li o artigo todo, vou responder o questionário, beleza? Só não vou compartilhar minhas respostas com você, porque isso aqui é muito pessoal, né? A gente mesmo tem que dar nossas ideias e tal, mas eu vou completar o questionário e vou enviar para mostrar para vocês, que assim eu já vou estar participando também dessa campanha e posso ganhar aí os 100 TWT, beleza? Então galera, terminei aqui de responder o questionário. Uma coisa, tá? Respondi ele todo em inglês. Na verdade, respondi em português e traduzi aqui no Google Tradutor, beleza? Só que tem uma questão, tá? A última pergunta é para a gente colocar o endereço da carteira da Swift, galera. Então eu vou ter que dar um jeito de baixar essa carteira aí de qualquer jeito. Vou testar em outros celulares aqui para ver se eu consigo baixar. Vou continuar tentando aqui no meu celular, né? Vou até fazer uma limpeza de dados para ver se funciona, beleza? Para se no caso você também não conseguir baixar a Swift, você não nem fazer nem preencher esse formulário aqui. Então vou criar um aviso específico para isso no começo desse vídeo, que não estava programado. Se você curtiu esse vídeo, deixa aquele velho like para fortalecer o canal. Se inscreve se ainda não é inscrito e ativa o sininho para não perder vídeo novo. Forte abraço e até o próximo vídeo.